Agora eu vou falar as cores desses canhão, tá bom? E o RGBWA é a mistura de 5 cores, ou seja, frequência de 5 cores. O azul, o vermelho, o verde, o amarelo e o branco. Então, esse se chama RGBWA. Por que RGBWA? Porque é a mistura de 5 cores, são diferentes, diferenciadas. Então, quem não sabia dessa frequência de cores, fica aí essa dica e vamos continuar. Lembrando, pessoal, agora que esse canhão agora veio com a entrada agora diferenciada. Esse aqui é o cabo de postura, com duas entradas, como vocês estão vendo aí, ó, fácil pra canão, fácil pra retirar. E as duas entradas aqui XLR, né? As mesmas tem um X512, com duas entradas macho e fêmea, para você utilizar da forma que você achar melhor. Então veio esse cabo agora diferenciado, ó. Entrada de força dele é diferenciada mesmo, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês, retirar para vocês verem. Olha aí, eu baixei tudo, vou fazer a retirada só para vocês verem aqui. Ó. Só torcer, ó, o pininho, ó, puxou para frente, para trás, pedido, ó, torceu do lado, ó, já era, tirou. Então, essa é a nova entrada desse canhão que vocês estão vendo aí, ó. Vou colocar aqui para vocês verem, ó, fácil e prazo. Colocou aqui, ó, como é fácil. Colocou, ó. Apertou, girou, pronto, já tá pegando. Então é isso aí, pessoal. Como vocês viram aí, a entrada do cabo de força, de energia, diferenciado também, com duas entradas também. Caso não dê problema, tem a outra. Olha aí, com duas entradas aqui para as duas MX, tá bom? Então essa dica aí, ó, muito bonito mesmo.